Olá! Na edição desta segunda-feira do TVA Esportes, você vai conferir uma conversa com Pietra Rivoli, campeã do Brasil Junior Cup de tênis, competição disputada em Porto Alegre. Farroupilha e Ouro Verde Santo Alfredo comemoram títulos da Copa RS de futebol amador. E ainda uma entrevista com Rafael Estrada, técnico da HFUC, que fala sobre a temporada de futsal para cegos. Olá, muito bom dia. E a gente começa o TVA Esportes de hoje abrindo o programa para falar de tênis, porque a gente vai receber a caxiense Pietra Rivoli, tenista campeã da Brasil Juniors Cup. Bom dia, Pietra. Obrigado pela gentileza. Está nos ouvindo bem? Oi. Bom dia. Estou ouvindo bem, sim. Maravilha. Já está aqui, está em Santa Catarina ou no Rio Grande do Sul? Eu estou em Santa Catarina agora. Justamente, para a disputa aí do Bananas Balls, mas daqui a pouco a gente fala mais sobre isso. Queria que tu falasse justamente, primeiramente, dessa competição que aconteceu no Recreio da Juventude, ali em Caxias do Sul, uma competição que decidiu justamente a Juniors Cup, né? E foi uma decisão caseira, né? Com a Isabelle Andriola, né? Também do clube, né? Isso, foi sim. Foi o torneio que teve lá em Caxias, a Brasil Juniors Cup, é um dos... Faz parte da Gira COSAT G1, isso. Que são 10 torneios que aconteceram 4 em 2022 e agora é o resto aqui no início do ano. E a final foi contra a Belle também do Recreio da Juventude, nós duas fomos de lá. E foi uma final emocionante, com uma torcida grande e eu saí com a vitória. Maravilha. Como é que... Até teve uma questão no final do jogo ali, né? Tu fosse consolar a própria Isabelle, né? Em virtude, ela acabou se emocionando no final, chorando em virtude da derrota. Mas o que vale no final, né? Tu chegaste a acontecer essa situação, né? No final, não? Sim. É que a gente é muito amiga. Ela tá aqui comigo essa semana. A gente tá dividindo quarto. A gente fez a gira inteira juntas. Realmente, somos melhores amigas, assim. E ali dentro da quadra... acaba criando uma rivalidade, né? Então, foi um momento de grande tensão ali no final. E as duas, tanto eu quanto ela, a gente chorou ali juntas no finalzinho. E eu não tava tanto consolando, a gente tava falando que o jogo foi tenso, mas que naquele momento ali tudo tinha ficado bem entre a gente de novo. Maravilha. Bom, queria que falasse justamente o significado dessa vitória, né? Até mesmo... para essa categoria, que é uma das mais importantes do país, o que significa justamente uma vitória na Juniors Cup Brasil? Ah, é muito importante, né? É um dos torneios mais importantes aí da América do Sul e no Brasil também é bem falado desde os 9 anos até os 18. Então, para mim é muito importante ter conquistado esse torneio, mas é consequência do trabalho que eu faço diário. Do trabalho com meu pai, com a minha família, com meus treinadores, e é só fruto de tudo aquilo que a gente conquista no dia a dia. Legal. E tem que falar um pouquinho também dessa gira, né? Gira COSAT, esse giro COSAT também, que teve a questão do título no Paraguai, né? Isso. São 10 torneios, 4 no ano passado e 6 agora no início do ano. Ano passado eu joguei só um, e esse ano eu fiz 5, então vão totalizar 6. E essa gira, os 4 primeiros, eles vão para a Europa no início do ano. Então foi legal que quando eu ganhei o Brasil Juniors Cup, eu acabei classificando também para a gira europeia. Legal. Bom, e esse torneio agora, o Banana Ball, em Santa Catarina, Gaspar? O que a gente pode esperar desse torneio? Qual é o significado também dele nesse giro? Ah, é o último torneio da gira sul-americana, propriamente dita. Então, continuar fazendo bons jogos aí e melhorando a cada um e continuar no ritmo que eu venho do Paraguai e do primeiro torneio aí que teve no Brasil, em Caxias. Legal. Bom, legal. Quero agradecer muito a Pietra Rivoli, tenista aí do Recreio da Juventude, comemorando o campeão do Brasil Juniors Cup aí e já com essa gira aí do COSAT. Obrigado, grande abraço. Valeu. Obrigada, valeu. Valeu, valeu. Bom, agora a gente vai falar de futebol,
mas daquele futebol raiz. É que ontem foram disputadas as finais da Copa RS do Futebol Amador, uma competição organizada pela Secretaria Estadual do Esporte e Lazer. E quem levantou a taça foram os times do Farroupilha na categoria livre e do Ouro Verde Santo Alfredo na veterana. As duas decisões foram disputadas no centenário Estádio Boca do Lobo do Esporte Clube Pelotas. No duelo da principal categoria, a livre, o Farroupilha goleou o Boca Juniors do Alegrete por 4-0. 4-1 para o Ouro Verde Santo Alfredo de Porto Alegre no confronto com o Caponense de Capão da Canoa. A primeira edição da Copa RS de Futebol Amador começou em outubro do ano passado. Ao longo de 5 meses, participaram da competição 147 times de todas as regiões do Rio Grande do Sul. E em campo estiveram cerca de 5 mil jogadores nas mais de 200 partidas disputadas. Muito bem, TVE Esportes, a gente está recebendo agora o Rafael Astrada, que é técnico da HFU, que é a Associação Gaúcha de Futsal para Cegos, e a gente vai falar justamente aí sobre essa temporada 2023. Tudo bem, Rafael? Tudo certo? Tranquilo? Tudo certo. Como é que estamos? Bom dia. Estamos aí, né? Começando a temporada. Bom, o já começa aí com atletas junto à seleção, né? Sim, atletas sim. Da própria HFU. A HFU já ficando sem alguns atletas aí nesse período, mas a seleção, uma boa notícia. Sim, né? Sim. Os três atletas, Luan, Nonato e Carlos, já estiveram agora na segunda fase da seleção brasileira, né? A seleção brasileira esse ano tem bastante competições, tem o Grand Prix, tem o Mundial na Inglaterra, o Parapana no Chile. Então, eles vão estar bastante na seleção esse ano aí. E a HFUC talvez não vai contar muito com eles esse não, ano? Não, a gente... Como é que a HFUC vai se organizar justamente? Além deles terem essas competições pela seleção, eles têm que estar pela HFUC, né? A HFUC, então, vai ter um torneio agora em 18, 19 de março em Canoas ali. Uhum. Né? Um torneio que a gente está homenageando o nosso ex-presidente que faleceu em setembro. Então, vai ser um torneio com 3 equipes, né? A HFUC, a SEGS de Porto Alegre e uma equipe do Peru que vem aí para competir. Então, a gente está fazendo esse torneio em Canoas, ali, com o apoio da Prefeitura e alguns patrocinadores. Em maio, nós temos o Regional Sul-Sudeste, nós somos os atuais campeões, nós vamos com a equipe completa, né? Então eles vão participar. E no final do ano, em setembro, nós temos o Brasileiro, que daí nós vamos tentar reaver o título brasileiro que a gente, infelizmente, não conquistou o ano passado. E o início dessa bola rolar, né? O barulhinho, né? O barulhinho vai começar. A gente já está em treinamento já faz mais de 50 dias aí treinando, né? Então vamos agora fazer esse torneio amistoso aí, mas um torneio bem legal aí, que a intenção mesmo é divulgar mais futebol de cegos em Canoas, no Rio Grande do Sul, e essa equipe do Peru que procurou a Cegs para fazer esse torneio, então a gente está fazendo essa parceria. Então vai ser um torneio bem legal ali. Pois é, como que vai se organizar justamente nesse torneio do Pedro Weber? É uma competição com 3 equipes apenas, tá, né? A gente tentou uma quarta, mas a dificuldade das equipes de chegarem até o Sul aqui é um pouco difícil, as equipes de São Paulo, ou até foi 2 convites para São Paulo e para Brasília, né? Fica um pouco difícil deles virem. Então a gente vai estar com 3 equipes. Vamos fazer um todos contra todos e uma final no domingo de manhã, entendeu? Então nós vamos ainda fazer a tabela de jogos ali, vamos fazer jogos sábados de manhã e sábado de tarde, né? No Centro Esportivo São Luís, em Canoas, uma quadra da Prefeitura, que é uma quadra cedida lá para a HFUC. Então, assim, a gente vai, como falei, a gente colocou a primeira Copa Internacional Pedro Weber de Futebol de Cegos. Isso é uma, né, homenagem ao Pedro Weber, exatamente, que a gente vai homenagear a filha dele. A gente, o ano passado, a gente foi 3º lugar no Brasileiro e a gente, no final, ganhou um troféu de disciplina. Primeira vez que tem esse troféu e, casualmente, o troféu levou o nome do Pedro. Uhum. Então, nós vamos entregar esse troféu para a filha dele, uma camiseta que a gente fez com o nome dele, entregar para a filha dele e para o pessoal de Canoas ali conhecer mais o futebol de cego também. Sem dúvida. Bom, tu falaste, né, esse período de treinamentos, né, é um período de treinamentos. Mas, justamente, como tu está com 3 atletas aí, que estão o Ricardinho, o Nonato e Lacerda, né, o goleiro Luan, Lacerda, Ricardinho e Nonato, que estão em São Paulo treinando com a seleção brasileira. Como é que acontece essa questão justamente de renovação? Como é que a HFUC, justamente nesses casos, acaba ficando sem alguns atletas em virtude da seleção? É uma notícia boa, mas como é que fica essa questão de treinamento e até mesmo renovação dos atletas? A gente consegue treinar ainda com 7, 8 atletas, mesmo eles estando na seleção, 7, 8 atletas cegos totais, a gente consegue fazer um treino legal aqui. Mas em questão de renovação, realmente, tá um pouco difícil. Tá difícil. Esse ano é um ano que eu vou batalhar bastante. Eu também trabalho na Prefeitura de Canoas lá com o projeto do Atleta Cidadão do Futuro, que a gente está buscando bastante, buscando esses atletas cegos,
até outras deficiências também. A gente, Canoas vai ser um centro de referência do Comitê Paralímpico. Então a gente precisa encontrar a base paralímpica no Rio Grande do Sul agora com mais força. Já tem uma base legal, mas a gente tenta aumentar essa base. Essa base, tu diz essa base... Base paralímpica... Tu diz uma questão no local físico? Não, não, a base de atletas mesmo. Ah, tá. Atletas, bastante atletas paralímpicos, né? E nisso os cegos, né? Com certeza que a gente tá procurando. Eu vou visitar agora algumas associações para ver se realmente a gente consegue... De repente está faltando essa informação chegar. Né? Não sei se daqui a pouco não está sendo passada, de que forma, mas a gente vai buscar, a gente buscar a renovação. Justamente, essa renovação, tu fala, é necessário uma adaptação do atleta? Qual é a trajetória? Essa ideia do centro de referência paralímpico em Canoas, a ideia, o que vai ser? Vai ser pegar crianças e elas experimentar vários esportes. Tá. Vários esportes. E nisso, ali, a partir dos 10, 11 anos, ela já se identificar com uma modalidade. Né? Então, daí tu vai o cego, né? A pessoa cega, ela vai ter três esportes paralímpicos. O judô, o golbol ou o futebol de cegos. Né? O cego ou baixa visão. E aí tem as outras, a deficiência intelectual, a física. Então, assim, a ideia desse centro de referência é isso aí. A gente fazer essa base, né, de vários esportes paralímpicos para a criança se identificar. E como falei, nisso a gente também está procurando cegos para renovar para ter atletas futuros para a GAFUC. E porque competições nesse nível, competições tanto do futebol de cegos, o Brasil é uma potência. Sim, sim. E outros países também estão enxergando também. Né? E é necessária essa transformação, justamente essa renovação, para que a gente não perdendo essas posições, né? e tudo mais. Né? Com certeza. A gente está, aqui o Sul está perdendo um pouco de renovação para São Paulo, para o Nordeste. A seleção está com uma seleção de base e uma seleção sub-20. E não tem atletas gaúchos. Agora está para... Pode acontecer a convocação do atleta de 18 anos que apareceu na GAFUC, agora, no início do ano. Um atleta com potencial, que conheceu o futebol através das Paralimpíadas agora. Então, só que já está com 18 anos. Então, a gente está trabalhando ele, vamos dar uma trabalhada com ele para ele... Mas ele já foi enviado um vídeo para a seleção para ele começar também um trabalho na seleção de base já. Existe um limite de idade também para os atletas? Não, não tem limite. Não tem. Nós tivemos um atleta que jogou com 3 anos da GAFUC, que foi o Damião, que foi 4 vezes campeão paralímpico. A última paralímpica ele estava com 42 anos. E foi campeão brasileiro ano passado. Olha aí. Entendeu? Então, assim, a idade realmente não. O Pedro mesmo, que faleceu, foi. Com 60 anos ele treinava. Exato. Pois é, falando só para finalizar aqui, sobre essa competição em homenagem ao Pedro Beber, que acontece agora, como o público geral vai poder conferir, até um serviço assim para o pessoal poder acompanhar? O evento vai ser de 18 e 19 de março agora, no Centro Esportivo São Luís, em Canoas. O horário de manhã, provavelmente 9 horas da manhã vai começar a competição, no sábado, dia 18. Uhum. Centro Esportivo São Luís, em Canoas. É, entrada gratuita. Entrada franca. Gratuita, exatamente. Lá vão ter todas as informações, um jogo de futebol de cegos, precisa de silêncio da torcida, né? Exato, mas igual nós vamos ter bastante informações lá. Todos os jogos acontecem nesses 2 dias. Exatamente. Com os 3 times jogando contra si, e a final seria no domingo de manhã, exatamente. No domingo na parte da manhã. Isso. Maravilha. Rafael Astrada, que é o técnico da GAFUC, a Associação Gaúcha de Futsal para Cegos, falando um pouquinho justamente sobre essa temporada 2023. Muito obrigado aí, sucesso sempre. A gente está aqui de portas abertas e sempre, com certeza, essa bola rolando aí o ano de 2023. Sucesso para a GAFUC. Obrigado, tá bom, eu que agradeço o espaço aí que vocês sempre dão para a gente, divulgar os para-desportos aí. Muito obrigado. Muito bem, a gente vai finalizando o programa desta segunda-feira, com a final aí da Brasil Juniors Cup de tênis, que teve etapas disputadas em Caxias do Sul e também aqui em Porto Alegre. E a gente volta amanhã, ao meio-dia. Uma boa tarde, até lá.